Fala pessoal, estamos aqui para mais uma pesca magnética. Estamos aqui na cidade de Porto Feliz, né? Tá eu, Camila e o Zé Roberto lá. Vamos fazer uma pesca aqui nessa ponte. Já fizemos duas pescas daquele lado ali. Tiramos uma arma hoje ali. Se não assistiu o vídeo, volta uns vídeos atrás aí. Já vai lá e vê, beleza? Se não é inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe seu like, curte, compartilha e comenta que você vai me ajudar bastante. Bora pescar! Pessoal, só tranqueiradinho, hein? Nada demais. Pedacinho de arame. E prego. Esta é só pedrinha. E é isso aí, pessoal. Pegando mais alguma coisa, eu já chamo vocês de volta. Tá piscando? Aí, pessoal, o Zé. Pensa que ele dá moleza. Será que é desse aqui? Desse aí. Pela cor da tinta, né? Aí pessoal, Camila. Pedacinho de cantoneira, né? É. Então pega forte, só que na hora que eu puxei saiu esse pedaço. Pode ser alguma coisa grande. Isso é uma carcaça de carro. Ela tá parecendo um pedaço de assoalho de cá. Tá parecendo, né? Aquele ali é a mesma coisa. Pessoal, grudou ali. Vamos ver se solta. Parece que tá vindo. Ah, não. Parece que tá vindo, pessoal. Vamos ver. Olha lá, pessoal. Pessoal, vamos fazer um sorteio de um imã desse. É um imã de 110 kg em parceria com a Fácil Negócio Importadora. Pra você participar, é só comentar bastante aí no vídeo, beleza? E se você quiser adquirir um imã desse, primeiro link da descrição. Vou fazer um teste aqui com o bujão de gás pra vocês verem, ó. E vou erguer ele, ó. Vou erguer o bujão com o imã de 110 kg, ó. Tá vendo? E é isso aí, chora a bota. Outra, pessoal, olha isso aqui. Nossa! Pessoal, olha. No coldre, pessoal. Nossa, cara. Já pegamos um ali, pessoal. Daquele lado ali. Vixe Maria. Vou tirar pra vocês verem. Olha isso aqui, pessoal. Deixa eu ir aqui perto do balde pra não levantar coisa. Olha, pessoal. Outra, cara. Acabamos, nós tiramos uma do lado de lá. Esse lado aqui tá com bala também. Nossa, cara, tá. Oi, pessoal. No coldre, pessoal. Vê se não vem gente de trás aqui. Fica de olho que tem um cara na ponte ali. Hã? Debaixo da ponte. Pessoal, olha aí. Olha aqui, ó. Dá pra você ver que tá intactão, ó, onde tava no coldre. Tá com munição, dá pra ver. Esse tá parecendo um 32, será ou não? Não tem nada pra me dar uma rapadinha nele? Olha o cabo dos pinos. Cabo do quê? Pessoal, isso aqui não tem mais coisa, viu? Digital, isso aqui não tem mais nada. Fica assim, arrancou a digital. Isso aqui, no Alemar tem ferro, o ferro ainda. Olha aí, pessoal. Tá vindo ninguém ali não, né?
Boca de olho, que tem gente ali debaixo da ponte ali, ó. Esse cara tá debaixo da ponte. Oi? Esse cara que saiu aí tava debaixo da ponte. Não tava. Não tava? Não. Não foi ele que passou naquela hora? Foi, que do facão lá, né? Caraca, rapaz. Eu vivo num negócio estranho. Pessoal, aqui é um desmanche moído, hein? É, mas agora. É, os caras saem ali, ele tá ali debaixo, ali que eu vi já ele. Pessoal, eu coisa aqui só pra vocês verem mesmo. Porque tá municiada, viu? Já vou falar pra vocês. Antes que alguém me fale, tem que tomar cuidado, tá municiada. Sempre dou uma coisa aqui justamente pra mostrar pra vocês. Tá liberado. Aqui ó, tem uma crosta aqui no cabo. Deixa eu postar aqui. Tá vendo o ali passando ali? Deixa eu jogar aqui dentro só pra dar um migué, né? Tomar uma água. Vamos lá. Cadê o carinha passando? Esse cato garrafão aqui. Tá piscando a câmera? Olha aqui pertinho de mim. Tá. Tá? Cata o garrafão aqui. Garrafão. Vamos jogar uma água. Abre aí. A Camila jogou água aí do coisa? Tá, tá já. Vai. Vai, vai, vai. Ergue, ergue. Pode erguer mais pra cima, galão. Tá vendo? Tá municiada. Vai. Tá, vamos ver. Pessoal, olha aí. A arma. Olha aí, pessoal. É a segunda de hoje. Segue nós, pessoal. E se você não me segue no Instagram, o link vai estar na descrição aí, pessoal. Tarde. Eu liguei. A gente pratica pesca magnética. Eu já liguei aí hoje cedo. Não sei se foi o que eu falei. Foi. Então, eu tô no mesmo rio, na mesma ponte, só que do outro lado da ponte. Saiu o outro revólver. Tá jogando revólver no rio, hein? Hã? Tá jogando revólver no rio pra ficar de fora. Entendeu? Negada, acho que fugindo do fragante, né? Sei lá. Agora é um 32. Ficou 32? 32. Tá, como tá. É? Tá, também tá municiado, tá praticamente igual o outro que foi aí. Tá. Vai mandar eles descer? Ô, pra fechar a mão 10, ainda eu mando a viação aí. Ô, louco. Eu vou falar pro guarda que foi aí. Tá, tranquilo, nós fica na espera aqui. Tá bom. Tá, falou, tchau, tchau. Falou. Guarda chegar, eu volto com vocês. Ou nós pegar outra coisa aqui. Pessoal, parece que grudou ali. Cadeou essa guarda vem vindo, né? Mas olha, vamos ver se grudou mesmo, se tem alguma coisa. Pô, escapou. Vocês viram aí, né, pessoal? Estamos com sorte, hein? É o segundo de hoje. Claro que vocês vão ver, vai estar no outro vídeo aí, mais pra trás que esse. Ou vai estar após esse, eu não sei a ordem que vai sair. Mas é um desses...
Mas vai tá aí, na ordem, né? Se você não tiver vendo esse primeiro, você volta pra trás ou espera sair da frente, que aí você vai ver a outra arma, né? Opa, parece que, pessoal, parece que pegamos alguma coisa. Pesadinho, parece. Nossa, pessoal! Olha isso, cara! Não. Mentira, cara. Olha isso, cara. Olha isso, cara. Que é isso? É uma espingarda, né? É. Olha aí, pessoal. Olha aí, pessoal. Eu acho que é uma espingarda, cara. Não é um fuzil. Pessoal, cadê onde que eu abro isso aqui? Tem que abrir antes da guarda chegar pra vocês verem. Que eles já estão vindo. Nossa, cara, que... É tipo uma espingarda, pessoal. Olha, fazendo barulho. Deus me livre. Vazando gás. Pessoal, olha isso, cara. Que arma é essa? Ah, é uma... Pessoal, olha aqui, ó. É tipo uma Winchester. Que isso aqui vai na frente e volta, pessoal. Que é aí? Moto? Puxa pro canto ou puxa pra cima? Pessoal, olha aí. É tipo uma Winchester. Deixa eu ver aqui com o Zé coisa. Com a guarda lá em cima. Esse aqui também tá com B.O. Aí, pessoal. Agora a guarda tá ali, nós tira. Pessoal, vou fazer um vidinho aqui no celular, né? Pro Instagram, senão... Polícia chega, não dá tempo de nós fazer. Pessoal, olha aqui que saiu agora. É tipo uma Winchester. Uma Winchester, ó. A parte de baixo é a câmera, a parte de cima é o cano. Aqui tá, ó, o gatilho e o lugar que dá o coisa. Tá faltando o cabo dela. Olha aí, essa, tem esse aqui, e a guarda tá ali, ó, acabou de chegar. Olha lá. Ó. Pessoal, olha aqui que saiu. Uma Winchester, tá faltando cabo, olha pra vocês verem. Tava enrolada nesse negócio aqui, e olha aqui dentro, hein? O revólver, cara. Tá pensando o quê? Pessoal, sem fazer pesca... Olha, saiu uma Winchester, faltando coisa, né? Tá vendo? Faltando o cabo, né? A manopla dela, né? Check, check. Parece que ela tá enrolada. Hein? Ela tava enrolada na fita, eu que desenrolei, tá vendo? Ah, na borracha, né? Na borracha. E saiu essa máquina aqui também, ó. Tá municiada. Tava no coldre, eu rasguei o coldre. Ardita ponte pra balançar, rapaz. Eu não gosto de ficar aqui em cima. Não. E quando passa aqueles bitrem? Ah, não, o negócio treme demais. Nós já pegamos outra dessa hoje. É, o companheiro. Vocês viram lá? O companheiro foi apresentar lá. O 32, né? É, tá com a numeração, vira do outro lado aqui. É aqui. Não, cadê? Não, aqui é o 32. Eu acho que é aqui embaixo. É, a numeração ali. Geralmente é aqui. Mas deve estar ferrado, né? Por estar comido. Hein? Essa parte conservou, acho que por causa do coldre, é, né? Por causa do, é. Três, hein? Três armas aqui hoje. Ah, eu acho mais. Acha mais. Nós estamos de leme, nós vamos voltar mais vezes aí pra
Não, aqui vai ser, aqui você... Isso aqui tem cão? Tem, né? Tem, aí que é, eu tô enrolado ainda em alguma coisa, não tá? Tá. É, tem um plástico, tem uma borracha ainda. Eu acho que tá encrostado, né? Que não tem nada aqui. É encrostada. Ah, é. Que a câmera disso aqui é na lateral, né? A entrada é na lateral, na realidade é. É. Se for a puma é embaixo, né? Do campo. Puma, exatamente. Eu falei Winchester, mas é puma, né? Aí, então. Acho que é do outro lado, né? Ixi, mas tá aqui, ó. Aí que é. Ah, olha lá, olha lá. Tá vendo? A coisinha, né? Que você empurra. Não tem. Vai no cano de baixo, ó. Vai no de baixo. Aqui é a câmera, né? Ela volta e sobe pra cima. Ela volta e sobe pra cima. Empurrou, na hora que você puxar, ela volta. Puxar, ela sobe. É. Não tem nada. Esse aqui tá todo municiado. Eu não sei se. O outro lá também tá. Nada. E não tá deflagrado também, não. Tá cá. Os projétil. É o roço, né? Posse. Turminha, passa aqui. Passa aqui. Fala, rapaz, por que, que você entregou? Me desse, eu vendia. Eu dava um talento. Não, mas isso aqui, se eu levar... Se der um talento... Isso aí, se, é, esse aí levar tá... Levar no armeiro, o cara deixa novo. Novo. Aí vai saber a procedência. É. Mas isso aqui, talvez... É que isso aqui não faz muito tempo, né? Porque tem arma que a gente pega bem velhona, que eu acho que ainda é daquele tempo dos armamentos, sabe? 2003. O pessoal com medo de ir lá entregar, né? Preferia jogar no rio. É. Mas isso daí talvez... Pode ser um monte de coisa, né? Quando, às vezes a gente acha deflagrado. Aí é mais possibilidade de ter feito um crime, né? E ter descartado. Não, mas é... Eu tava falando, saber quantas que... Pode ser coisa, né? É. Pode não ter sido nesse, mas pode ter sido outro. Meu canto, hein? Entupido. Empinado. Você falou na recepção, informa o que, se é? Tá vendo? É? Empinado, tá batido, ó. Tá vendo? Tá sem numeração? É, aqui era a numeração. Vai pra baixo o dedo, você. É mesmo. Eles bateram ela, né? Ah, é. Eles quebraram, né? Bateram no lugar onde que é pra acabar com o número, né? Não vai, se tu não vai falar, né? Tá pra recepção, informa o que, se é? Estão usando esse saco aí, ó? Não, pode levar. Vai colocar isso aqui, ó. Essa bicha velha. Vai? Só pra fazer sujeira. Isso aqui já foi arma, hein? Já foi. Legal. Aí o Belo tem. O outro viatura veio aqui já qualificou. Veio. Qualificou, levou todos os dados. Ah, beleza, a gente copia dele lá. Copia lá, tá certo. Enquanto pode... do lado, deixa aí. Deixa aí. É. Põe no canto lá. Isso. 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 Alô. Pessoal, vocês viram que foi mais uma entrega aí, né? Foi mais uma entrega. Um monte de gente aí, eu posto os shorts, os vidinhos curtos. O pessoal diz que eu fico pra mim, né? Mas vocês estão vendo aí que aqui a gente devolve, que nós não precisa disso não. Pessoal, vocês viram aí, a guarda levou as duas armas embora, né? Hoje foi a terceira de hoje, dois revólver e um espingarda. É claro que vocês vão ver só duas armas nesse vídeo, que uma tá no vídeo anterior. Ou no vídeo seguinte. Mas é isso aí. Se você não é inscrito no canal aí, fortalece com nós. Beleza? E vamos para mais um lançamento aqui. Vamos ver. Quem sabe nós não tem mais sorte. E aqui tem, aqui tem arma, pessoal. Com certeza vamos vir fazer pesca aqui de novo. Pessoal, pensei que tinha grudado em alguma coisa. Já até liguei a câmera, mas parece que não. Um nozinho aqui, filmar um pouquinho aqui, vai que gruda, ó. Ó, parece, não, que grudou, não grudou não, só com uma corrente, ó, aqui grudou, como a correnteza é forte, às vezes você joga o imã pra lá e ele faz, a correnteza empurra o imã bem forte assim atrás de uma pedra, faz uma pressão aqui, parece que grudou em alguma coisa, ó, toda hora você pensa que grudou em alguma coisa. Agora acho que ele pegou alguma coisa, vamos ver. Acho que pegou mesmo. Só faltava ser outra. Não. Oxe, o que é aqui? Um martelo? Não, um martelo, pessoal. Olha que legal.
Olha aí. Isso aqui é um martelo giratório? Não, um martelo mesmo só. Sei lá, martelo estranho. É legal. É. Pessoal, e é isso aí. Vamos ver se a gente pega mais alguma coisa. Nossa, olha as gambiarra que faz aqui, viu? Olha pra vocês verem. Vocês estão achando que pesca só meio maravilha? Que a gente vai cortando as partes mais... As partes que não dá bom pra nós, a gente vai cortando. Né? Só vai mostrando o ouro pra vocês aí. Só o filé. E o sofrimento aqui do dia a dia aqui. É duro, viu? Esses dias nós foi num rio ali que o Zé quase vomitou. Quase vomitou, porque a poluição é tremenda, cara. Tremenda mesmo, é judiação a gente ver um rio desse. Vira e mexe, passa um peixe morto. E peixe grande, cara. Você vê, ó, tem uma tartaruguinha ali. Não sei se vocês vão conseguir ver, em cima das pedras ali. Mas, cara, é terrível, né? A poluição... Né, sei lá, falta saneamento, não sei falar o que precisa ser feito, né? A gente é leigo, mas só peguei alguma coisa. Urra, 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 hein? E quando pega nesse modelo de peso aqui, eu fico cismado. Ai, outra, pessoal. Outra, cara, olha. Tô falando que aqui é o lugar. Olha, pessoal. É brincadeira, pessoal. A quarta do dia. Pessoal, é brincadeira? Olha isso, cara. E é que eu, ainda bem que eu não fiz corte, cara. Senão vocês iam pensar que até é mentira um trem desse. Chamar a guarda de novo. Olha. Pessoal, vocês não vão acreditar. Olha aqui de novo. Essa já tem muito tempo que tá aqui dentro da água. Pessoal, você quer ver o vídeo inteiro, entra lá no canal Em Busca de Tesouros. Que aí você vai ver nossos vídeos dele tirando, jogando imã. Quanto tempo isso aqui não tá aqui? Bora ligar pra guarda de novo. É a quarta de hoje. Pessoal, vocês não acreditam. É brincadeira, Zé? Três no mesmo lugar, cara. Pessoal, eu vou ligar pra guarda lá, eles não vão nem acreditar. Mas espera pra ver se pega mais. Ah, vou. Daqui a pouco nós já tá indo, né? Pessoal, e é isso aí. A gente vai fechar o vídeo por aqui. Vocês viram que a gente pegou 4 armas nesse... Hoje, na realidade, mas nesse vídeo são 3 armas, né? 2 revólveres e 1 carabina. Uma Puma. Uma Winchester, né? Não sei. E é o seguinte, estamos com a arma aqui no balde aqui, né, ainda. Vou mostrar pra vocês lá. E a guarda falou que tá sem viatura lá e não sei o que lá. E pronto, vamos ter que levar isso aí lá ainda. Não dá com essa bosta aí. Mas vamos lá achar isso aqui, que eu não sei onde que é direito. Vamos procurar. E é isso aí. Tá eu, a Camila lá, Zé Roberto aqui. Vambora, pessoal. Vambora, estamos longe de casa. E aí, se você gostou do vídeo aí, já se inscreve no canal, deixa seu like, curte, compartilha e comenta, que você vai me ajudar bastante, beleza? Fique com Deus, forte abraço e até a próxima. Pessoal, lembrando que o sorteio é no próximo sábado. Vamos fazer uma live e vamos fazer o sorteio do imã de neodímio. É o sábado seguinte à eleição do segundo turno. E vamos lá.